Só pra lavar a tarrafa, USP. O vício é tão grande. Olha o aí, ó. Você pegou ainda, mano? Isso, só porque eu tava lavando a tarrafa. Só porque eu tava lavando a tarrafa, né? Você pegou ainda, ó. Aqui, ó. E é grandona, viu? Diabo, né? Diabo. Olha o tanto de peixe. Olha aí, mano. Como é que pode, mano? Tá só lavando a tarrafa, ainda deu ver ainda.